50 languages. Oitenta e três. Past tense, 3. Passado, 3. To make a call. Telefonar. I made a call. Eu telefonei. I was talking on the phone all the time. Eu estive o tempo todo telefonando. To ask. Perguntar. I asked. Eu perguntei. I always asked. Eu sempre perguntei. To narrate. Contar. I narrated. Eu contei. I narrated the whole story. Eu contei a história toda. To study. Aprender. I studied. Eu aprendi, estudei. I studied the whole evening. Eu estudei a noite toda. To work. Trabalhar. I worked. Eu trabalhei. I worked all day long. Eu trabalhei o dia inteiro. To eat. Comer. I ate. Eu comi. I ate all the food. Eu comi a comida toda.